E aí, pessoal, seja bem-vindo ao canal mais uma vez. Meu muito obrigado a todos os membros do canal, a todos os inscritos. Eu estou aqui num lugar no sopé da serra. É muito interessante, muito incrível. Um lugar que já morou, né, um bocadinho de família, mas hoje está quase esquecido. Só tem um morador aqui nesse sítio. Vou mostrar para vocês essa casa aí, como vocês veem, ó. Aqui era duas casas que está fechada, não mora mais ninguém. Você vê aqui na frente. Não dá para mim entrar porque aqui, ó, para mostrar ali, ó, é só espinho aqui, ó. É espinho, ó. Tinha outras casas, tinha uma casa por aqui, ó. Parece que era duas casas que tinham por aqui que não dá para ver mais. Tá totalmente fechado. Não tem mais condição. Ainda tem uns escrombos da casa aqui, mas não dá para ver não. Mas ali tem uns escrombos ali da casa. Deixa eu me focar ali um pouquinho na cara dali para mostrar para vocês. Aqui é o sítio Monte Alegre, né? Monte Alegre, que fica aqui no município de Missão Velha, no interior do Ceará, na macro-região do Cariri. Vamos dar aqui um zoom um pouquinho aqui nessa casa para você ver. É um sítio abandonado. Não dá pra gente entrar aqui dentro pra mostrar pra você como é que tá os escrombos da casa. Aqui um pé de mandacaru. Deixa eu ver. Deixa eu só entrar aqui. Deixa eu passar aqui essa. Esse bicho aqui é ruim de passar. Deixa eu botar uma pausa aqui, viu? Eu abri aqui. Deixa eu ver se dá pra eu mostrar um pouquinho aqui da casa. Ó, não dá, vocês estão vendo que estão bem fechados. Dá pra ver só. É, não dá pra entrar pra dentro, é impossível entrar pra dentro aqui da casa, né? Deixa eu dar uma distânciazinha aqui pra ver pra vocês. Ó, a casa. Então não dá pra mostrar, né? Então vamos lá ver as outras casas lá. Mas ali, ó, tem roupa estendida ali, ó, tá pra ver? Então vamos dar uma voltazinha ali, aqui, ó. O sítio, ele não é muito grande, mas é um sítio. Aqui morava, aqui tinha outra casa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês os escrombos aqui da casa, pra vocês verem. Ó, aqui está a calçada da casa. Aqui, ó, dá pra ver as paredes dos escombros da casa. Vamos ver se dá pra gente subir em cima. Ó, estou andando aqui em cima dos escombros da casa, de uma das casas que era aqui nesse sítio. Ó, monte de tijolo da casa. Aqui dá pra ver, ó, o cimento, né, ó, que era da casa. Aqui morava outra casa aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui entrando aqui para mostrar para vocês. Oi? Que é isso? Embora uma galinha. E é? Ah, pichilinga. Ih, tá cheio de pichilinga aqui, pessoal. Ali tem uma porta fechada ali, ó. Tá vendo? Fecharam a porta ali. Eita, entrando pra dentro. Mas vou desistir que eu... Diz que aqui tem um monte de pichilinga aqui dentro. Então eu desisto. Quem vai atrás de tu é eu, vou passar pra Silvaneide. Né? Não, pra lá. Então aqui, ó. Não entrei lá por causa das pichilingas, então eu desisto de entrar pra mostrar pra vocês. Aqui, ó, é a única casa aí que mora gente. É. Tá aqui meu amigo Cícero, que é o que tá morando aqui por enquanto. Ó, é. Oh, aqui a gente pode ver que aqui tinha esse nome aqui, ó. Ó, Programa Brasil Criança.
Tinha outro nome aqui embaixo que não dá para ver. É, porque ela mandou cobrir, né? Aí mandou cobrir, aqui era uma associação, mas mora gente. Deixa eu mostrar aqui a frente da casa para vocês. Olha aqui, ó, a frente da casa. Você pode ver que é uma casa estilo antigo, né? Não sei se ela já é centenária, se ela já tem 100 anos. Mas parece que, né? Ali tem o nome, ó, Sociedade Ireno Cruz, SIC. Né? Deixa eu dar uma distância aqui para você ver aqui a casa, ó. Certo? Deixa eu mostrar ela aqui de lateral, para você ver, tem o condicionamento aqui dela lateral. Esse aqui é o caminho, vai para onde? Oi? Aqui vai para onde? Esse aí era o caminho que ia pôr a casa de baixo, só. Não tem mais não, né? Tem mais não. Certo. Tem mais não, aí acabou. Pronto. Aqui é o morador, é Cício, né? Já que ele apareceu. Cício, boa tarde, então boa tarde, viu? Seja bem-vindo ao canal Firmino. Seu caçar um canto aqui para ficar bem direitinho, para aparecer teu rosto. Ótimo, muito bem, ficou bom. Tá ótimo. Você mora aqui, né, Cício? Faz tempo? Faz tempo. Faz tempo, né? Tá mais de... Tá com 6 anos, né? 6 anos. É. Morava em outros cantos ali, Rio, mas ela botou nós pra cá. Tu acha que essa casa aí tem 100 anos, Cício? Tem mais. Tem mais? Então, meu pai disse que está com mais de 60 anos que mora aqui. Pronto. Essa casa em pé, né? E o estilo dele é, né, é um estilo de uma casa antiga, né? Uma casa que ela ainda está bem conservada, né, Cício? Tá bem conservada aí, né? Então, Cício, eu vou mostrar aqui a lateral dela. Certo. Depois tu entra mais eu para mostrar lá dentro, né? Tá certo. Cício, aqui o que? Tem uma calçada bem grande aqui, ó. Pode, a gente observa que ela tem uma calçada enorme, né? Ó, a calçada é grande. O pessoal dançava em Riba, o pessoal. E era? Que... Era, tinha os idosos. Ah, que era uma associação, aqui. Né? É, os idosos aí. Aí... Ó, tem um nome aqui, né? Tem mesmo, grupo. Aqui, ó, ah, grupo, deixa eu mostrar. Grupo do. Aqui era associação. Era... É. Aqui tem, ó. Grupo. É. Grupo do idoso, aí projeto conviver. Aí convênio com. Ah, não dá pra ver aqui o resto do nome, não, né? Não dá pra ver não, né? É. Mas aqui era uma forma, uma associação. Era creche e também dos idosos. Exatamente. De criança e idoso, né? Era, criança e idoso. Dois tipos de criança. Era, exatamente. Então vamos mostrar aqui um pouquinho de lado. Aqui nós vamos ver um pé de jasmim, é? É jasmim. Um pé de seriguela, pé de imbu. O que é mais, Cício, que nós podemos mostrar aqui? Cício, o que é que tem aí? É roça, é? Era a roça aí, que eu estou em planta, né? Tonguinha em planta, né? Aí é tonguinha, é? É aqui em planta, né? Certo. Aqui é o outro lado da casa, o mesmo lado. Aqui era alguma coisa, né, Ney? Era uma levadinha de água. Isso aqui era uma cozinha. Sei. Antiga, sabe? Aham. Essa cozinha ela era pra cá, ó. Ah, aqui era a cozinha. É, tá certo. Pia, aí a água descia aqui, ó. Ah, muito bem, tá explicado. Né? Essa cozinha ali era aqui, sabe? Sim. Essa casa vinha mais pra aqui, assim, ó. Então ela era maior, né, maior, no caso? Era. Pronto. Aí ela tinha uma pia ali, né? Uhum. A água descia aqui, ó. Pois vamos olhar lá dentro, Cício. Pode. Vamos mostrar lá, se você sair mostrar lá dentro. É, ela vem lá atrás de São João. Deixa eu ver. É direta a água assim, hein? É direta, é. Deixa eu mostrar a água aqui pra vocês. É direta assim a água, que legal. Água direta. É água doce? É doce, a água aqui é boa. E é da nascença, olha aqui, legal, né? Tá direto da nascença. É. Debaixo um pé de goiaba, sem goiabinha, tá vendo? Tô. Mas não tem madura, né? Tem não, Cício. Nós temos aqui. É. O que é aqui nesse bicho aqui, Cício? Que tem aqui? Deixa eu mostrar aqui o que é aqui. Ah, aqui não tem nada, não, né? Tem não, é só uma cocheira. Cocheira, vamos lá. Vamos olhar lá dentro, Cício, pra nós ver a casa. Tem sótão aí, não? Tem sótão? Tem não. Pois vamos lá. Vamos conhecer um pouquinho. A única casa que mora, que tem morador nesse sítio. Então vamos entrar aqui nela. Mas todo mundo aqui. Bom, tá aqui, nós estamos aqui dentro da casa. Aqui, eu acho que aí, esse piso aqui deve ser o primeiro piso dela, se não for. É o primeiro piso, ó. Piso. Bem conservado. É tipo uma... Só que aqui não foi feito o... É o piso, aí fizeram desenho, né? Foi. É o cimento com desenho, né? Exatamente, é. Certo. Uma mesinha aqui. Eu nunca tinha visto, não, um piso desse, não. Comeu o da creche, antigamente comia. Ah, da creche ainda. É uma mesinha da creche que ainda permanece aqui, né? É. E de quem é essa aqui? É teu? É meu, essa lotinha aí. Ainda monta de cavalo? Monta. Aqui tá a tua, né? Tua estante com a televisãozinha. Tu mora só?
Mas a minha esposa. A esposa, né? Foi. Um somzinho muito bem, né? É. Legal, o que é mais isso aqui? Nós podemos, que tu pode mostrar aqui. É mesmo, né? Por enquanto. A cozinha pode mostrar ali? Pode, se quiser pode ir também, né? A mulher não vai achar ruim, não? A mulher aqui tá. E depois quando ela souber? Aqui é um quarto, né? Quarto, é o quarto do casal? É. Vocês têm filho? Tem. Tem quantos? Tem um rapazinho com 10 anos. É, né? É. Só ele mesmo? Só ele mesmo. Só quis um? Só aquilo por enquanto, né? E já é grande a casa, Sonei. É grande, né? Aqui é outro quarto, né? É, tem um bocado de bagunça aí pra gente, né? O armáriozinho. Aqui é a geladeira. O fogão, né? Dá pra ver? Dá. Dá, né? Pronto. E aqui, Cícero, outra cozinha com fogão a lenha. Pode mostrar? Fogão a lenha, pode. Aqui, ó, fogão a lenha. Tem luz aqui? Tem agora. Já acendeu hoje? Já acendeu. Fogãozinho a lenha, ó. É. Na carvão, né, Cícero? É. Carvão a lenha. Então, mostra aqui. Aqui é a carvão. É, carvão, aqui é a lenha. E aqui é o a lenha, ó. É. Usa mais o carvão, né, Cícero? Carvão. Então tá aqui, ó. Aqui é tipo uma janelinha antiga. Janelinha velha, antiga, né? É só sendo antigo mesmo. É, né? Tá antigo, ficou antiga. Janelinha. É. Aqui é um depósito, é? Depósito. Pode mostrar, não? É o banheiro aqui? É, o banheiro. Pode mostrar, não? Pode mostrar. Ó, um depósito com um armáriozinho, ó, da parede, né? É. Aí aqui fica o banheiro também, ó. Você entrar aqui, tem acesso aqui, essa armáriozinho na parede. Aí tem o banheiro ali. Uhum. E aqui, isso em cima, tem alguma coisa, não? Não, tem não. Não? Tem não, é só uma caixa dela. É. Pronto, aqui é o... Como é que chama isso aí? Suporte de... É o pé de panela, tipo, né? Pé de panela, né? Pé de panela. É. É o pé de alumínio, né? É. Então, mostrando aqui pra vocês, pessoal, essa casa aqui, no estilo antigo ainda também. A única casa que mora a gente aqui, Cícero... Muito bem, então tá mostrando aqui pra vocês essa casa aqui. Gostei. É, pessoal, me chamou a atenção, ó. É interessante demais esse piso. Deixa eu explicar novamente pra vocês. É um piso, é cimento com desenho, né? É. Ó, desenho. Ó, se eu mostrar aqui bem pertinho, ó. Aqui é um desenho. É. Então, pessoal, fica aqui esse vídeo. Quero agradecer a todos vocês. Cícero, meu amigo, muito obrigado por você ter aberto aqui a sua casa, viu? Deus abençoe. Depois, se quiser ver, se inscreve aí no meu canal, canal Firmino Expedições. É, né? É. Deixa eu mostrar aqui. Pois valeu, meu amigo. Obrigado, viu? Tudo bom, viu?